Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. Vaca. Não. Tem manchas, animal tem manchas. Tigre. Tigre, não. Animal tem manchas, nota de 50 reais tem. Girafa. Pergunta, eu pergunto. Quando eu falo isso, eu sou louco? Eu sou louco? Não, eu sou louco. Eu tô louco? Não, eu não tô louco.